E vamos às nossas apresentações oficiais. No corner, azul, representando a equipe, é Esbaiano Team. Ele, que faz a sua estreia no Muay Thai. Bateu 88 quilos cravados. Senhoras e senhores, façam barulho e recebam Danilo de Souza. E o seu adversário, representando a equipe SN Team, Datas, Minas Gerais. No corner, vermelho, bateu 88 quilos cravados. Senhoras e senhores, façam barulho e recebam Adolfo Silva. E o nosso árbitro central, André Debrou. Oh,
E para a entrega desse prêmio, eu gostaria de chamar aqui o meu amigo e campeão do Legends of Fight, Daniel Cabeça. Esse é o Daniel Cabeça, campeão da categoria até 70 quilos no Maitá.